pessoal aí do canal Dr. Motos. Hoje estamos aqui com o tensionador, né? O acionador. Acionador da corrente de comando. O exemplo da Phaser 250. Da corrente de comando da Phaser 250. O Max, eu tenho observado minha moto todo dia de manhã, ou quando esquenta, né? Aliás, quando esquenta, ou mesmo eu ando com ela em um local mais longe, tem feito aquele barulho, aquele ringido de corrente dentro do motor. O que pode ter sido aí? O que pode acontecer? Isso aqui é o seguinte, ó. Provavelmente pode estar acontecendo dois motivos: a folga excessiva da corrente de comando ou problema nessa peça aqui no acionador, ó, que com o tempo ela vai perdendo a pressão aqui na mola, né? Que é uma mola espiral que trabalha aqui dentro, pressionando aqui a base para frente, pressionando o guia aqui, ó, tensionando a corrente. Com esse desgaste, o que ocorre? Ela perde essa pressão. Quando o motor tá frio, quietinho, ela não tem desgaste. Só que quando o motor esquenta, ocorre uma dilatação nesse metal, o que ocasionando com ela fazendo isso aqui, ó. Ó, isso aqui mesmo, tá vendo? Ó. Ela não, ó. Tá ruim essa peça, ó. Ó. Que foi trocada nos nossos amigos clientes aí, ó. Tá vendo? Deixa eu te falar, existe duas peças dessa. Uma que vem a original, que é sem catraca, que eles falam que é sem catraca, e uma com catraca. Essa aqui, ela é a modelo original com a mola. E tem o modelo de catraca. Muitos não gostam e tem acerta aquela polêmica, mas o negócio é o seguinte: eu uso minha moto pessoal, tem uma Phaser, eu uso dos meus clientes, eu coloco, nunca tive problema. Eu uso a WGK de catraca. O que ocorre? Ela não tem essa mola, ela tem uma mola solta aqui dentro que faz o seguinte: aqui tem uma catraca, uns dentes aqui, ela vai para frente, vai criando folga, ela vai tensionando, só que a catraca ela trava aqui, então não deixa fazer esse retorno aqui, ó. E ela não retornando, não vai folgar a corrente. Aí a outra mola vem aqui, aperta, aí vai dando folga, ela vai catracando para frente. E o que acontece se não fazer essa manutenção? O que pode acontecer? Barulhos excessivos no motor ou coisa pior. Pode ocorrer o quê? Essa peça danifica muito, ela cria uma certa imensa folga aqui, a corrente vai ficar muito bamba, pode pular o ponto do motor, as válvulas saírem do ponto de sincronismo da combustão e bater no pistão, ou quebra pistão ou empena válvulas, entendeu? Você vai ter um problema muito grande se eu fizer a substituição dessa peça. E hoje a mão de obra, mostra a peça aqui pro pessoal, a mão de obra para trocar essa peça hoje numa Phaser, acredito que ela é a mesma coisa aí da 2006 até a 2006 a 2018, sabe? Ela é praticamente a mesma peça. A mão de obra para fazer esse serviço fazer a troca, apenas a mão de obra gira em torno de uns R$20. E na questão da peça, quanto que ela custa? A peça sai na base de uns 70 a 75, R$80. Então essa peça é melhor ter ela de catraca do que essa original que vem de fábrica? Sim, eu já peguei muitos serviços de Phaser com 15 mil, 16 mil quilômetros com essa peça danificada. Aí recomendava para o cliente inclusive fez a substituição com a peça original na concessionária, rodou mais 10 mil quilômetros e ocasionou em outro problema desse aqui, ó. Aí foi que ele me procurou, falou: ó, eu fiz a substituição na concessionária, pagou R$450 numa peça dessa daqui dentro da concessionária para fazer a substituição. Aí eu recomendei: não, usa tal de catraca, tal, recomendei, coloquei para ele, porque eu sempre uso, coloquei, sanou o problema. E a moto dele já está com quase 50 mil quilômetros rodados, nunca mais teve problema. Tem muitas pessoas que confundem o barulho dessa peça batendo achando que é a parte de cima do motor. E tem pessoas até mesmo que, se pegar um malandro aí, um mecânico malandro, pode ter medo de fazer toda a parte de cima do motor, sendo que é só essa peça. Sim, tem um teste para você saber também se essa peça tá ruim. É só você funcionar a moto, né? Você deixa a moto funcionando, você remove esse parafuso aqui, ó, na chave 10 aqui, ó. Ele vai ficar lá no motor, lá perto do cilindro. Tu vai remover essa peça aqui, passa a remoção. Você vai pegar uma chave dessa, uma chave menor, de preferência com esse curso menor aqui, ó. Você coloca aqui, ó. Ó, aqui é para trás. Você vai fazer aqui, ó, anti-horário.
Você acelera, vai acelerar a moto girando em sentido anti-horário. Se você girar ela em sentido anti-horário e o ruído sumir, pode fazer a substituição dessa peça, que ela não está mais servindo para o seu motor. Se porventura você girar aqui em sentido anti-horário e o barulho continuar, tem outro teste também para saber se é a corrente de comando. Você vai fazer o seguinte, você vai folgar aqui, vai fechar ela aqui, ó. Fecha ela aqui, né? Aí, essa aqui tá ruim, tá nem firmando, tá vendo? O certo dela é você girou porque ela tranca, ó. Ó, trancou. Ó, aí tá vendo? Não tá boa. Aí vem dois parafusos Allen 5 aqui, ó. Você vai tirar os dois parafusos Allen 5, vai remover ela do cilindro aqui, ó. Remover ela aqui do cilindro, ó. Aí você vê aqui, ó. Ela tem que encostar aqui no cilindro, tá vendo? O cilindro funciona aqui, ó. Você tem que colocar ela tem que topar no tensionador e tem que ficar um pouco aqui para fora, ó. Que ela tem que ter essa folga aqui para ela tensionar lá dentro, ó. Entendeu? Se porventura você tirar a peça e colocar ela no cilindro todinha, toda catracada aqui, ó, que ela tá toda injetada. Você colocou ela no cilindro, ela entrou todinha lá, sem folga, tipo entrou, travou lá para dentro lá. Aí você tira, ela vai todinha, aí você pode substituir a corrente de comando. Pessoal aí do canal Dr. Motos, logo vamos fazer um vídeo você fazendo a substituição dela na peça. Sim, da corrente de comando, dessa peça aqui. Ah, tem um serviço também que eu faço também, quando a moto, igual, a moto, muito cliente chega aqui, a minha moto tá soltando fumaça na primeira partida. Nem sempre tem que trocar cilindro, pistão, porque é um pistão cerâmico, é muito caro o custo, né? Nem sempre. Pode ser apenas retentores de válvula ou anéis, entendeu? Pode ocorrer, pode ser feito um brunimento no cilindro, substituição dos anéis do pistão originais e os dois retentores de válvula sona todo o problema e a compressão da moto fica 100%. Próximo vídeo vamos falar sobre isso, né? Isso aí. Pessoal do canal aí Dr. Motos, até breve. Um abraço.